Boa tarde a todos. Boa tarde, muito obrigado por estarem aqui no terceiro dia do nosso terceiro simpósio de melhoramento de plantas, o melhoramento sem fronteiras. O meu nome é Michele Souza Vilela e, em nome da comissão organizadora, dou as boas-vindas a todos vocês. Essa é mais uma promoção da Sociedade Brasileira de Melhoramento de Plantas Regional DF. Hoje nós temos três palestrantes que são de fora do Brasil, que estão fora do Brasil, mas um americano. Então eu vou em alguns pedaços eu também vou trabalhar com o inglês aqui para que ele entenda o que a gente está falando também, tá? Então, good afternoon, everyone. My name is Michele Souza Vilela, and on behalf of the organization committee, I welcome the third day of the third symposium on plant breeding without frontier. Another promotion by the Brazilian Society for Plant Breeding Regional DF. Eu gostaria de lembrar que o nosso evento, então, todos os dias do nosso evento, está sendo transmitido de forma simultânea no canal do YouTube da Sociedade Brasileira de Melhoramento de Plantas Regional DF. Seria ótimo ter a inscrição de todos vocês no canal. Então, por favor, se puderem, por favor, façam inscrição lá no nosso canal, compartilhem, deem um like, porque isso vai ajudar com que a maior parte das pessoas do mundo que tem interesse nessa área do conhecimento possa também assistir as nossas palestras, tudo que está acontecendo aqui, tá? As perguntas aos nossos participantes e moderador são muito importantes. Então, fiquem à vontade para registrar suas perguntas no chat do YouTube. Nós temos uma equipe que vai ficar responsável em pegar todas essas perguntas e passar para o moderador e para os palestrantes. Então, façam as perguntas, tá? Os palestrantes com certeza ficaram muito felizes em responder. I'd like to remind you that our event is being broadcast on the YouTube channel of the Brazilian Society for Plant Breeding Regional DF. It would be great to have all of you subscribed on the channel. The questions to our speakers and moderator are very important, so feel free to post your questions in the YouTube chat. Além disso, aos participantes inscritos no simpósio, não esqueçam de assinar a lista de presença que será disponibilizada em alguns momentos no chat do YouTube. Isso é importante para que vocês possam ter, então, o certificado de participação do simpósio. Bem, além disso, é importante lembrar que esse evento ele está sendo desenvolvido de forma totalmente gratuita e temos aqui uma promoção social durante o evento, onde nós estamos desenvolvendo, recebendo ainda doações para os assistidos pela Universidade do Envelhecer, Unicer, que é um programa vinculado à Universidade de Brasília. E os dados bancários para as doações são esses, sendo a titular Daiane. Esses assistidos são grupos de famílias, então, que essa Universidade do Envelhecer desenvolve ações sociais e essas doações estão sendo recebidas durante todo o simpósio. Então, se quiserem, façam parte também dessa corrente do bem. Além disso, gente, antes de iniciarmos as atividades de hoje, gostaria de lembrar a todos ainda que amanhã, no dia 12 de novembro de 2020, teremos a premiação dos 10 melhores resumos submetidos no simpósio. Então, eu peço que os premiados do dia e todos os participantes, de uma forma geral, não deixem de prestigiar esse momento tão emocionante. Então, é tão importante para a gente quanto para vocês. Aproveito essa oportunidade para agradecer à doutora Rosa Maria de Deus de Souza, a chefe da Comissão Técnico-Científica e toda a Comissão Técnico-Científica, pelo trabalho de excelência na recepção e na condução dos trabalhos de revisão, aceite dos resumos. Muito obrigado a todos vocês. Hoje, temos a mesa redonda com o tema Até onde o melhoramento de plantas pode te levar? Puxa, que interessante esse tema. Contamos com três excelentes profissionais como palestrantes e um excelente profissional como moderador,
que é o nosso doutor Paulo Eduardo de Mello. Doutor Paulo Mello é agrônomo, formado pela Universidade Federal de Goiás, com mestrado em genética e melhoramento de plantas pela mesma universidade e doutorado também em genética e melhoramento de plantas pela Universidade de. Vamos ver se eu vou falar direito. É, agora eu não vou falar, fala Paulo, sua universidade, que agora fica Universidade de Wageningen. Isso, na Holanda, muito obrigado. Pesquisador da Embrapa desde 1989. Paulo de Mello trabalha com melhoramento de hortaliças, batata e brássicas e projetos de desenvolvimento produtivo dentro e fora do Brasil. Atualmente está cedido ao Ministério de Agricultura e Pecuária, o MAPA do Brasil, na direção técnica do projeto AgroNordeste. Nas horas vagas, pode ser facilmente encontrado na cozinha, preparando o almoço de domingo. Que bom, viu, Paulo? Então, nesse momento, eu chamo a palavra o doutor Paulo de Mello, que fará a apresentação dos palestrantes e dará início à nossa atividade de hoje. Está com você a palavra, Paulo. Seja bem-vindo. Muito obrigada, doutor Paulo. Michele, obrigado a você, a toda a comissão organizadora pelo convite. É um prazer, uma honra estar aqui. Uma responsabilidade grande também de manter o nível do simpósio nesse terceiro dia, já que no primeiro e no segundo dia nós tivemos bastante sucesso, né? Mas a gente vai fazer o nosso melhor aqui para continuar brindando aí todas as pessoas que estão aí do outro lado da tela, com aquilo que a gente tem de melhor, tentando trazer um dia com bastante entusiasmo, com bastante informações, para que a gente possa percorrer aí essas próximas 2 horas como se fossem um piscar de olhos, que ninguém fique cansado, que ninguém fique desinteressado. Eu queria apresentar os nossos membros da mesa redonda de hoje, e vou iniciar pelo Dr. Richard. O Richard é melhorista de cevada, né? Cevada. Chefe, do Departamento de Ciências Vegetais da Universidade Estadual da Dakota do Norte, nos Estados Unidos. É formado em agronomia pela Universidade de Minnesota, e teve mestrado e doutorado também em agronomia pela North Dakota State University, uma universidade estadual da Dakota do Norte. Além de desenvolver novas cultivares de cevada para malte, o que é uma coisa bem importante, Richard Horsley, lidera a equipe de gestores do banco de dados da universidade. Esse grupo de gestores apoia 10 programas de melhoramento na modernização dos seus modelos de gerenciamento de dados, na melhoria dos sistemas de análise desses dados, ganhando Big Data, e no desenvolvimento de ferramentas automatizadas para análises estatísticas, tanto rotineiras quanto análises mais complexas. So, Richard, this was just a brief presentation. Just leave us with a couple of words about being here and about yourself. Well, I mean, I like to thank the opportunity for being here. I think from plant breeding, we learn by sharing what we learn, what we hear. And I look forward to hearing the questions coming from the audience. So thank you very much for the opportunity. Thanks, Richard. Bom, eu não vou traduzir tudo que o Richard está falando, mas uma coisa bastante importante: learning from sharing, né? A gente aprende à medida que a gente compartilha, né? Então, aprendizado é como o amor e qualquer outro sentimento, né? A gente não diminui quando a gente compartilha, pelo contrário, a gente aumenta bastante. O nosso segundo convidado da mesa redonda de hoje é um colega nosso brasileiro, o Márcio Paes de Arruda. E o Márcio, ele é também agrônomo, formado pela Esalq em São Paulo, com mestrado em fitotecnia pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e doutorado pela Universidade de Illinois, Urbana-Champaign, em Crop Sciences, nos Estados Unidos. Há praticamente 5 anos, o Márcio está trabalhando como melhorista da H&M Claus, no grupo Lima-Green para América Latina, Oriente Médio e Califórnia. O Márcio é baseado em Davis, nos Estados Unidos, na Califórnia. Ele trabalha com tomate determinado, tipo italiano salada e beef, né? Então, é um colega meu no melhoramento de hortaliças, né, Márcio? Com enfoque em qualidade, resistência à doença, rendimento, tolerância a estresse e a biótico, especialmente a calor, e inovação.
O Márcio é um fã incondicional de Fórmula 1, conforme ele me contou aqui, daqueles que acordam de madrugada para assistir a corrida. Então deve estar bastante satisfeito de saber que o GP do Brasil foi de novo incluído no calendário da Fórmula 1 para o ano que vem, né, Márcio? Estou por dentro, estou sabendo, muito contente. Márcio, umas palavras para a gente. Não, agradeço, Paulo, novamente, né, e agradeço também ao professor José Ricardo Peixoto pelo convite. Muito feliz de estar aqui compartilhando um pouco da minha experiência pessoal e profissional com todos. Obrigado, Márcio. E o nosso terceiro participante de hoje é o meu colega melhorista de batata, Thiago Mendes, né? Bom, nós não somos melhoristas de uma única cultura, o Thiago começou a trabalhar com batata há pouco tempo, né? E a gente vai se apaixonando aí por esse tubérculo maravilhoso. O Thiago é formado em agronomia pela Universidade Federal de Minas Gerais, o campus da nossa maravilhosa Montes Claros, uma cidade que eu gosto muito e com a qual eu tenho um envolvimento pessoal. Concluiu um mestrado em genética e melhoramento de plantas pela Universidade Estadual do Norte Fluminense, em Campos, no Rio de Janeiro, e o doutorado em genética e melhoramento pela Universidade Federal de Viçosa, com um período sanduíche na Louisiana State University. E o Thiago trabalhou aqui no Brasil como melhorista de cana do Centro de Tecnologia Canavieira, atuando no estado de Goiás, e atualmente ele é melhorista do Centro Internacional da Batata, International Potato Center, com base em Nairobi, no Quênia. E o Thiago nos diz que nas horas vagas, que não devem ser muitas, é capoeirista. Thiago. É isso aí, pratica capoeira, é um esporte que todo brasileiro conhece bem, ou já ouviu falar de alguma forma, né? Mas é um prazer poder participar desse evento e estou muito feliz também de poder contribuir de alguma forma com a experiência que eu adquiri aí nessa curta caminhada na iniciativa privada e agora trabalhando para o Centro Internacional de Batata na África. Eu muito obrigado pelo convite. Valeu, Thiago. Obrigado. Nós vamos as apresentações dos nossos participantes vão ser feitas na mesma sequência com que eles foram apresentados, iniciando pelo Richard, passando para o Márcio e depois para o Thiago. So we are making our round table starting from the same way I presented the speakers. We start with Richard, then we go to Márcio, and then we finish the round table with Thiago. After that, we have our period of debate and questions, okay? So if we just jump direct to the first presentation, then we don't lose any further time. Passamos diretamente para a primeira apresentação, assim a gente começa já a ganhar tempo. Well, I'd like to thank the organizers for the opportunity to present to your group today and to be part of this panel. And I look forward to answering any questions you might have at the end. When you get a topic with a title like this, how far can plant breeding take you? It really allows you to be a little bit introspective of your career and what we've been doing and why we do the things we do in plant breeding. And you know, I can't imagine having any other job. You're out selecting, which I really, that's one of my favorite parts of the job is out selecting early generation material. And you know, maybe I'm doing that in New Zealand or even North Dakota, and you look up and it's like, man, someone's paying me to do this. And because it's fun. And it's just a great time. What I want to talk about today is I'm going to focus in on a couple of areas where I think that have changed the way I see plant breeding, you know, in this portion of my career. And it's been a lot of fun and keeping the excitement in plant breeding. You know, in general, plant breeding, what's fun about it is that it's never the same. You know, the environments are different every year. You have new material coming through every year, but then you have new technologies and that just keeps everything fresh. And I think of all the new technologies that I've incorporated into my breeding program here at NDSU. I started here in 1988. Traditional breeder, quantitative genetics, didn't have a lab,
So we really couldn't do that kind of work. But we got a new facility in 1992, a new building, and with labs. And so I was able to incorporate molecular markers into my program. And we started with the whole alphabet of them. We went with from RFLPs to RAPIDs to SSRs to SNPs. And one of the things that was really frustrating is we didn't have a lot of success in using those markers for selection to advance lines. And we didn't have a lot of success until about 2008, when it brought GWAS into the program, Genome-Wide Association Studies. And all of a sudden, I was able to find success in selecting some foliar disease resistance using these markers. And then in 2012, it brought in genomic selection into the program. And now we're using genomic selection for a half a dozen traits on the program and making good success with those. And so those are just, it's always something new. And so that really makes it a lot of fun. What I want to focus on in today is, or two parts of this. One is some work I started with in the late 2000s, and that's working with the craft brewing industry. And that really brought a whole new different look, or look to my program and doing things that I was doing. So I'll talk about that. And if you work with GWAS or genomic selection and just markers in general, you know how you can generate a lot of data very, very quickly. If you're phenotyping 3,000 lines, early generation lines, and you're using 50,000 markers or 90,000 markers, I mean, you have millions and millions of data points. You just can't use Excel to manage this data. So I'm going to talk about something we've done at NDSU to help all of our breeding programs at the university to manage those data. Now, one thing about being a breeder, a plant breeder in North Dakota, is that we only get one season a year. And so this is a river right behind my house in the dead of winter, and it's frozen solid. And this is a picture of my wife at her school and with one of the kids in her school playing on the playground. And what day is this? This is the first day of spring. You know, you don't think of spring and having, you know, half a meter of snow on the ground. But in North Dakota, we do that. You can see the depth of snow just from one snowstorm. And, you know, if I had to spend a whole winter up here, I don't know if I could handle that. And so one thing plant breeding has really allowed me to do is to have winter nurseries and to be able to get away from winter. And these are winter nurseries in Arizona in the Southwest U.S., right on the edge of the desert. Here's a picture of Ricardo's side a few years ago in that nursery. And then a couple of my graduate students last spring. And you can see these are right on the edge of the desert. I have disease nurseries in China for Fusarium head blights. I get to go there every year. Nurseries in New Zealand and nurseries in Puerto Rico. And so between January through the middle of April, I'm really quite busy getting away from winter, but working in some great environments. Yeah, but you got to work hard, but you also got to enjoy life. And that's a very important part. You know, waking up in Puerto Rico and getting a nice view of the Caribbean, or just going hiking in the sand dunes, you know, just 15 minutes from your nursery in Arizona, New Zealand. If you've seen the Lord of the Ring movies, that was filmed in New Zealand, and it is that beautiful. Working on malting barley, I have some colleagues I cooperate with in Germany, in the Munich area. You know, and it's a tough part of the job. You got to go to Germany and work with them and get to drink German beer, because someone's got to do it, right? The tough parts of the job. Or going to China and seeing the real China, not the touristic part of China, just having a late meal in a street market. Now, those are fun. Those are things, you know, I wouldn't been able to do other than with plant breeding. It allowed me the opportunity to do these things. Well, one of the things that really changed the way I look at my breeding program started happening in the late 2000s. I was getting approached quite often by craft brewers, you know, and telling me, you know, the barley varieties you're developing, they don't work for us. You know, telling me,
your varieties are just bad for us. They don't work. They're too high of protein. The enzyme levels are too high. They may work for the large commercial brewer. That's what you're breeding for, but they don't work for us. And I said, well, you know, if you had to talk about your perfect variety, what would it look like for quality? And they wanted lower protein. They wanted lower enzyme activities and some other traits too. And, you know, I was thinking, wow, you know, you're describing the exact type of barleys I've been discarding out of my program because they wouldn't work for the brewer, but I have materials like this. And so we began this conversation and I began this breeding program. I'm breeding for the conventional brewers, the large brewers, but I also have this component of my breeding program for the craft brewers. And I really didn't do anything really different. I just knew that some of this material that I would have discarded otherwise is now staying in the program. And an example of getting success out of that is this is a farmer, Greg Kessel, lives in Western North Dakota. It's about 7 hours from the, no, about 5 hours from the university. And he also owns a small factory that makes malt. And, you know, again, he's saying, you know, the barley you've been breeding doesn't work for me. And I said, well, Greg, I know I got a variety that was just rejected by the beer companies. And I think it might work for you. It has the reason they rejected is I think it has the traits you want. So he goes, oh, okay, I'll give it a test on my farm. And I asked, well, you know, you think test, you think a small test. Well, how much seed do you need? He goes, well, I'm going to plant about 80 hectares. And so luckily it has the seed. And this is the picture of the field. And it was just a beautiful crop. It worked out really nice. It worked really well in his factory, his malt factory. And now he's sent it to some of his brewing customers and they're brewing to see what they think about it. These are really small groups. I was approached by farmers and craft maltsters from across the US. And I work with all of them. And this is a trip I made up the northeast part of the US in Maine. And this was a farm and they developed their own factory right on their farm. And they're using floor malting, a very traditional artisan way of making malt and bagging up their product from the Maine malt house. It's really cool. There's a lot of passion in these groups and it just brings your passion, their passion feeds back into your breeding program. And I think that's really, really good and special. This is from a maltster I work with in Massachusetts, again, on the eastern part of the US where they don't traditionally grow barley, but they're growing barley on their farm and their malt factories is just adjacent to their house. And so we did flavor evaluations of different malts and we did it right in their laboratory is their dining room table. And so these are not fancy operations, but they're operations and companies that are producing just great products. And so I started thinking, you know, if you can do this with barley, why can't you do this with other crops? And, you know, luckily I was introduced to someone that kind of had the same idea. This is Chef Dan Barber. Chef is the owner and chef of Blue Hill at Stone Barn. It's one of the top 15 restaurants in the world. And it's located right on a farm. And Dan really has been good. He's been working with plant breeders, working on developing ingredients that work well, not only in his restaurant, but for other chefs and for local foods and for artisans. And so, you know, we started talking about our breeding programs at NDSU. And he said, well, I'm gonna come out there and check it out, see what you guys have. And he did. He's come out there a couple times. Here he is talking to our oat breeder, and our oat breeder is telling him a story about a line that was turned down by the large oat processors because it was too high in lipids. Oats are considered a healthy crop, and you want low lipids, low fat in those crops. And, you know, as a chef, you think, well, lipids, there's healthy oils. We should look at the quality of the oil in these lipids, and let's see what kind of, you know, flavor. Flavor comes from fats. Let's see how these taste. Dan took them back, fell in love with it. And his seed company that he owns, they licensed the variety from us. And now they're marketing this variety in the US and looking
for companies to make energy bars and other products like that. We've gone and taken our breeders to the restaurant a few times to meet with their chefs. And here's Mike talking to the chefs at the restaurant. And here we are on the farm. And this is Dan right before food service. He goes, yeah, let's go out to the farm and show you some things and looking at some NDSU varieties that are growing on the farm. So it's been a lot of fun. One of the things we've really been focusing on is developing wheat varieties for that artisan market. And traditionally, the wheat in NDSU has been bred for the industrial processing of bread. It's very, very strong doughs. I mean, if you mix those doughs, they're going to stay really strong and elastic and for a very, even with a lot of mixing and processing. For the artisan market, that doesn't work. They want much weaker doughs to make the breads they want. And here's a post that Dan did on Instagram of a couple of NDSU wheat varieties he really loved compared to his. His baker coming out to NDSU, and we're evaluating the varieties right in our labs. And here's our wheat breeder, Andrew Green. And a group of us went out one time to the restaurant, to the bakery at the restaurant, and we're evaluating different products. Now, one thing that was, I think it's kind of a funny story, is when Andrew was talking with the bakers kept saying, we want weaker wheats, weaker. So Andrew would send him the weaker stuff from his program. And the baker said, nah, it's still too strong. So Andrew, you know, kept sending weaker stuff to the point where he said, I have to go to the discard bin to get the stuff they want. And he did. And he sent that material and they loved it. It's the kind of quality they want, but they make the best bread you'll ever have. And so the things that you throw away may have a home to make some very, very good and special products. Our potato breeder, developing potato varieties, one of her big customers is McDonald's. I love McDonald's fries, right? But you're breeding a potato with a certain shape, length, and you know, there's a lot of other types of potatoes she works with that are really just beautiful, purple flesh, purple skins, red skins, pink flesh, and makes some beautiful products. Again, for the artisan market, for that local food market, your local supermarket, there's a lot of potential for these type of products. So don't give up on them. I'm gonna switch gears and talk a little bit about the big data work we've been doing at NDSU. Get into the story, give an example. Our breeding program, my barley program, we're harvesting in late August. And within a week of harvest, I gotta make decisions on what am I sending to winter nurseries? What am I sending to the disease nursery in China? What am I sending for malting, to pathology? What am I going to use for parents? I got to make all of those decisions very quick. And we make those decisions using data. And so this is an example of if any table that any breeder has, I actually have 26 traits that I phenotype for my program. And these tables, it takes about a half an hour to generate these tables previously using our old methods. And so if I did this for all 200 lines in my program, it would take over 12, nearly 3 weeks to generate all those tables. Our wheat program, I was working with them and it was taking them over 4 hours to generate these tables because they're doing it from Excel. Just wasn't efficient. And so when you get to making breeding decisions, when you there's no way you're gonna incorporate new data with our old methods. And so what did you do? You made decisions using data that was 1 year old. That's no way to run a program, and definitely not what's going on in industry. And so we started talking to our state government and our legislator and our administrators, and we got funding to hire two people in bioinformatics. Ana Maria Heilman, who worked at Monsanto for 3 years as a pipeline data manager, and Tom Walk, worked a lot of metabolomics and worked a lot too in biotechnology. So had a lot of experience with scripting, automating processes and bioinformatics. And then working with me, we developed what's called the Breeding Pipeline Data Management Team. And so we developed tools for all of our breeders so we can process their data very quickly and they can make decisions today
using data they collected yesterday. And so we developed some tools to automate some of these routine processes. And we also, from time to time, hire part-time workers to help us developing maybe a specific app or doing some scripting with us. So three of the tools that we made were, one was called AccuHub, one was called FieldHub. The AccuHub is to generate those tables very quickly in about 30 seconds. FieldHub is a way for us to do designs, spatial designs, and finally Mr. Bean, which is a way to do the spatial analyses and also to do multi-environment trial analyses. Discussion on these is a whole different talk. If you have any interest in these, be happy to set up, we can set up a Zoom call and with our group at NDSU, and we could describe these and demo these in more detail for you. They're free, so, and available. AccuHub is kind of the things it does. These are all the breeding programs at NDSU. We're trying to get all of the data for these programs into a common database. And if they do so, then we can generate bluffs or predicted values for those tables in about 30 seconds. And the statistical platform we're using for this is SAS. We're working a lot with private industry, and what we learned, well, you know, all of us, if you work in academia, you're training tomorrow's plant breeders. So we need to make sure that we're using technologies that the plant breeding companies are using. And one of those is spatial designs. This is just one of my trials. It's a preliminary yield trial with about 1,000 entries. And you see the yellow, those are on the diagonal. Those are the replicated checks. And then the green are these single entries. And these are trials that are being used by industry. This is a great textbook by Isaac, Holland, and Alpeca that describes the spatial analyses and multi-environment trial analyses. And to do these efficiently, you need to use a program called ASREML. It's not very user-friendly. That's where Mr. Bean comes in. And we've been able to incorporate ASREML into Mr. Bean. This is a product that was developed at CIOT, but we worked with the developer and a couple other individuals to bring some other features into it. Those individuals, this is Salvador Gessen, was a professor at the University of Florida, now living in Spain. He's a consultant with Visney, who licenses ASREML, Ana Maria and Didier, and myself from NDSU, and Johan Aparicio, who's the original author of Mr. Bean, and here we are incorporating new features into Mr. Bean. We would have these weekly meetings on Fridays. Bringing in new technologies, now UAVs, and working with Paulo Flores, who is a I'm from Brazil, and we're working on some of phenotyping my breeding programs to see if we can't come up with models to predict phenotype. And so that's all I have. You know, as a barley breeder, it's we always have a saying, without barley, there is no beer. So I want to make sure I don't leave here without leaving that thought with you. So once again, thank you very much. And I look forward to answering any questions you may have. Olá, Marcelo. Olá. Posso compartilhar já? Sim, por favor. Obrigado. Então, dá para ver a minha tela normal.
Pessoal, me escuta bem, espero. Primeiramente, então, gostaria de agradecer aos organizadores desse evento, em especial ao professor Ricardo Peixoto, pelo convite. Hoje eu vou compartilhar com vocês, então, um pouco da minha experiência pessoal e profissional. Então, organizei uma apresentação para vocês dividida em três fases. O melhoramento na academia, né, minha experiência, treinamento sem fronteiras, minha experiência no programa de melhoramento de aveia da URGS, né, e depois no programa de trigo na Universidade de Illinois, em Urbana-Champaign. Depois vou contar para vocês um pouco da HM Claus e o grupo Limagran, né, a história, um pouquinho da visão da empresa, né, e do grupo Limagran. E em seguida, um pouco de melhoramento de tomate dentro da empresa, e mais especificamente os programas para os quais eu sou responsável, né, programa de tomate determinado para o México, Oriente Médio e Califórnia. Bom, eu quero enfatizar, principalmente para os alunos da pós e da graduação, o quão importante, pelo menos foi para mim, a importância desse período para oportunidades de mobilidade, né? Eu tive a oportunidade de estudar inglês no exterior, na África do Sul, né? Organizei toda uma viagem e um período de treinamento na Universidade de KwaZulu-Natal, em Pietermaritzburg, na costa leste da África do Sul, né, uma das principais universidades de agronomia do país. Né. Isso foi uma grande experiência, mas a segunda grande experiência foi a meu tempo na Sakata, com o brilhante melhorista Joelson Freitas, na época trabalhando com melhoramento de melão. Ali, vendo o Joelson, eu vi fazendo melhoramento, principalmente intenso trabalho com linhas em Bragança, mas bastante trabalho com híbridos em Mossoró e consumo na Europa. Então, aquilo foi para mim assim, o clique, né, que eu achei incrível aquilo, né, todo o impacto que você pode ter em escala nacional e global, né, e o tanto de colaboração que tem que haver dentro de uma empresa para se ter sucesso. Né. Logo em seguida, então, mais uma oportunidade de mobilidade foi a minha experiência no Rio Grande do Sul. Né. Eu decidi que eu gostaria de mudar de universidade, né, e acabei indo para o Rio Grande do Sul. Foi uma experiência fantástica em termos acadêmicos e cultural também, né, você acaba construindo um network para a vida toda, e diferentes universidades ensinam de maneiras diferentes. Esse é um jargão, todo mundo fala, mas você viver isso foi muito importante para mim. Né? Eu acho que teve um impacto, inclusive, na maneira que eu trabalho hoje, um impacto bastante positivo. Bom, eu quero falar um pouco do programa de melhoramento da aveia, porque eu acho que é um dos casos únicos no Brasil. Um programa iniciado em 1974, com bastante genética inicialmente vindo da Universidade de Wisconsin, né, pelo professor Fernando Félix de Carvalho. Depois o trabalho foi, por bastante tempo, sob responsabilidade do professor Luiz Carlos Federici, depois Marcelo Pacheco, o atual líder do programa, com vários objetivos. O principal deles sendo desenvolvimento de variedades de alto rendimento para o sul do Brasil, né, mas treinamento de alunos também, e pesquisa básica e outros. Atualmente, materiais da URGS correspondem a mais de 90% da área cultivada com aveia no Brasil. Né? Então, é um share, market share bastante grande, e não só no Brasil, as aveias da URGS sendo cultivadas nos Estados Unidos, Argentina e outros países. Você tem, então, uma experiência de pós-graduação em que você está estudando e fazendo ciência, mas também falando de market share. Né? Isso foi fantástico. Eu convido vocês, aí tem um link aqui abaixo, onde você pode acompanhar uma entrevista do professor Luiz Carlos Federici explicando o programa, os objetivos. É muito interessante, fica o convite. Depois, especificamente, quero dizer, eu trabalhei com herança da resistência à ferrugem do Congo. Na época, a URGS tinha uma das poucas resistências no mundo a essa enfermidade, que é bastante importante nas zonas de produção de aveia. Né? Então, estudamos ali vários parâmetros, né? Estimamos parâmetros genéticos com 5 populações F2, estudamos na geração F2, na geração F3, concluímos, chegamos ao modelo, propusemos um modelo genético para explicar a segregação, né? E calculamos a herdabilidade no estrito restrito, vários parâmetros da doença. Aquela experiência foi chave para o meu futuro, né? sem dúvida nenhuma. Chave também para o meu próximo passo, que foi o meu doutorado na Universidade de Illinois, em Urbana-Champaign, né? Onde trabalhei com
no melhoramento do trigo, né? Um programa iniciado nos primeiros anos do século XX, com foco em desenvolvimento de variedades de alto rendimento para o sul do estado, né? Mas também com o objetivo, né, de treinamento de alunos, obviamente, por estar dentro de um contexto universitário. Inicialmente, seleção fenotípica, por muitos anos, incorporação de marcadores moleculares, no final dos anos 2000, né, como o Dr. Horsley diz, vários, todo o alfabeto, né, AFLP, os SSRs, RFLP, utilizaram todos, e ao redor do ano de 2005, uma expansão de atuação do programa, né, indo para as outras áreas dos Estados Unidos, via licenciamento com grandes empresas, isso foi muito bom. E a implantação da seleção genômica, né, principalmente a partir de 2015, e atualmente o programa se utiliza muito dessa técnica, e também o programa hoje é liderado por Jessica Rutkowski. Jessica, doutora Rutkowski, tem bastante trabalho nesse assunto, né, com muito sucesso. E ela tem incorporado não só genômicas, ela tem incorporado seleção genômica com a fenotipagem de alta precisão, né? Então, isso tem trazido bastante conhecimento e ganhos para o programa. Bom, a resistência giberela, uma das principais doenças, não só nos Estados Unidos, né, mas em diversas áreas produtoras de trigo. Aqui eu trago um modelo do paper do Hélio Hefner, bastante conhecido esse paper, esse esquema, como implementar a seleção genômica, né, no programa. Então, basicamente, você tem uma população de treinamento para a qual você coleta dados genotípicos e fenotípicos, a partir dos quais você desenvolve um modelo, né, um modelo de seleção genômica, estimando os efeitos dos marcadores, e depois você vai aplicar esse modelo num material de seleção, na população de seleção, para a qual você não vai fenotipar, mas apenas genotipar. E com essa genotipagem, você vai estimar o valor genético baseado em um modelo genômico, né? No final das contas, já naquela época, durante meu doutorado, já havia vários modelos disponíveis, vários pacotes estatísticos, né, para se estimar modelo. No fim, você pode fazer muita coisa, mas o importante é ter uma acuracidade grande, né? Um modelo que prediz bem o fenótipo. Então, é chave nesse processo é calcular a acuracidade de um modelo, né? E o que é, como se calcula a acuracidade? Uma das maneiras é a correlação entre os valores genéticos estimados fenotipicamente e os valores genéticos estimados de maneira via seleção genômica, né? Se você não tem uma boa correlação ali, fica bastante complicado você utilizar essa metodologia. Então, ali na Universidade de Illinois já havia um banco de dados e acabei gerando mais ainda, né, sobre fenótipos, né, coleta de dados relacionados à resistência à giberela. Desenvolvemos novos dados genotípicos via GBS. Então, foi um período bastante interessante, bastante produtivo. Aqui eu apresento para vocês alguns resultados, bastante rapidamente. São três parâmetros, três figuras, três parâmetros, né, relacionados à resistência à giberela, a severidade, a incidência, e esse aqui o índice que basicamente todos os pesquisadores trabalhando com giberela utilizam, né, que eu estou mostrando que a acuracidade dos modelos aumenta à medida que você aumenta o número de marcadores no seu modelo. Isso era esperado? Era esperado de certa maneira, mas não sabia como esse aumento ocorreria, onde poderíamos parar, né? Aqui também comparo diferentes modelos, né, Ridge Regression, Elastic Net e Lasso, que eram modelos já na época bastante utilizados neste contexto, né? Então, outro parâmetro que estudamos era o tamanho da população de treinamento, né? Lembre-se, em seleção genômica, uma das chaves é essa população de treinamento. E qual o tamanho dela? Não sabíamos, não havia experiência dentro do programa, né? Então, nós mostramos como que a acuracidade dos modelos de predição genômica mudavam de acordo com o tamanho da população, para seis parâmetros aqui no caso, né? E, ao fim, aqui estou mostrando alguns plots, né, entre os valores genéticos via seleção genômica, os valores genéticos via seleção fenotípica, como eles estavam correlacionados para dois parâmetros, né, associados à resistência,
concentração de deoxynivalenol, que é uma doença que, inclusive, ataca a cevada, que o professor Dr. Horsley acabou de dizer. A mesma doença ocorre na cevada, aliás. E, então, por ter uma alta correlação, isso nos deu confiança, né, de utilizar esta metodologia para esta doença nesse contexto do programa da universidade. Né? O método torna-se ainda mais interessante, né, quando se considera a dificuldade de fenotipar para a Gibeira. Ela é difícil. A universidade já fazia? Já. Por quê? Porque era importante, havia um recurso para isso, né? Mas não é muito prático, porque você tem que inocular, você tem que irrigar, né? Tem que desenvolver todas as condições para o desenvolvimento da doença. Né? Entretanto, a fenotipagem continua sendo necessária, por quê? Porque o modelo tem que ser atualizado, dado que a genética muda, né? Você está sempre eliminando materiais e trazendo novos, então o modelo tem que ser atualizado também. Né? Aqui, rapidamente, eu quero mostrar, na literatura havia vários QTLs já descritos, identificados para resistência a essa doença, né? O principal deles, o FHB1, no cromossomo 3B do trigo, outros QTLs também identificados por diferentes autores e os próprios que desenvolvemos dentro do nosso programa, identificamos dentro do nosso programa. Aqui eu comparo três métodos de seleção assistida por marcadores com cinco métodos de seleção genômica, né? Usando diferentes combinações de todos os SNPs, com alguns QTLs. Em outra oportunidade eu posso voltar aqui com mais detalhe, né? Mas no frigir dos ovos, a seleção genômica mostrou-se bastante mais eficiente, com a curiosidade mais alta que a seleção assistida por marcadores. Né? De certa forma, estávamos esperando um resultado como esse, mas também nunca havíamos quantificado, né? E foi diferente para os diferentes parâmetros, né? Porque alguns parâmetros existem, algumas características estavam sob efeito de genes maiores, outras não, né? Então foi bastante interessante, mas no frigir dos ovos a seleção genômica superou a seleção assistida por marcadores para os parâmetros. Agora eu quero falar um pouquinho para vocês sobre a HM Claus, a empresa para a qual estou trabalhando. Né? Aqui temos duas, a história da HM Claus, ela pode ser, você indo atrás, você vai ter uma origem americana, uma origem francesa. Né? Esse diagrama está presente no site da nossa companhia. Né? Basicamente, as empresas francesas se juntaram em 2003, as americanas foram se juntando até criar a Harris Moore em 97, e em 2008 juntou tudo, criou a HM Claus. Né? A HM Claus hoje tem uma importância bastante grande, aqui eu quero destacar o melão, né, primeiro do mundo, e o tomate, o terceiro do mundo. Né? Além de milho doce, também terceiro do mundo, enfim, a empresa tem uma participação importante no cenário internacional, e nós pertencemos, a HM Claus pertence à Limagran, né? A Limagran é a empresa-mãe, e a Limagran tem diversas frentes, né? Sementes de cereais, milho, soja, trigo, hortaliças. Considerando apenas as hortaliças, nós somos os maiores do mundo, porque aí tem a HM Claus, a Razeria e a Vilmorin, né? Então, em volume de venda, nós somos a maior do mundo. Agora, Limagran, como um todo, somos a quarta maior do mundo, né? Com vendas ao redor de 2 bilhões de euros por ano. São mais de 10 mil colaboradores, né? Em praticamente 80 países. Então, uma empresa grande, estamos no Brasil também. Né? Aqui quero salientar alguns produtos da empresa. Né? A Dora, que é um tomate bastante premiado no dificílimo mercado, disputadíssimo mercado de Madrid, um dos mais exigentes do mundo. Mas para o Brasil também temos uma gama de produtos. Aqui eu destaco o Guará, e também o Colt, não coube aqui na foto. Né, um tomate indeterminado, de grande sucesso, um dos líderes do mercado, o HM7885, que também é um dos líderes de mercado no Brasil, mas aí tipo processo, né, cultivado em Goiás, e o Sertão, que tem ido muito bem no Agreste, Nordestinos e outras áreas do Nordeste também, né, por seu tamanho, sua qualidade pós-colheita, né, temível material para o mercado mexicano. Falando em México, o meu enfoque, na verdade, é o México, né, eu fui contratado para trabalhar com enfoque no México. Então,
como dividimos o México? Né? O México dividimos em três partes. Sinaloa, que é esse estado aqui na costa oeste, México Central e o sul do país. Busca-se frutos que dizemos bloque ou saladet, desta forma aqui, como se apresenta na foto. E uma coisa bastante importante que tem que ser considerada é que o sistema de produção no México tem mudado rapidamente. Né? Em duas décadas atrás, praticamente todo o tomate mexicano era rasteiro, né, cultivado em camas. E Sinaloa, que é o filé mignon da produção de tomate no México, começou a estacar as plantas, né? Ou seja, colocar em estacas mesmo, né? Tirando do chão, maior qualidade dos frutos. Grande parte dessa produção, quase toda, na verdade, é exportada para a costa oeste dos Estados Unidos, né? E a Flórida abastece a costa leste, basicamente, durante o inverno, né? E então foi um sistema que foi se tecnificando e continua. Outras partes do México estão passando por esta construção de net house, ou maia sombras, como eles dizem por lá, né? E os macrotúneis de plástico. Ou seja, um sistema que tem se intensificado a cada ano, aumenta a participação de sistemas mais tecnificados. Só para lembrar, estamos falando de tomates determinados aqui, não são tomates de casa de vegetação, são tomates rasteiros, que estão deixando de ser rasteiros, né, com o passar do tempo. Como os principais objetivos, tem-se o rendimento, obviamente, né, qualidade do fruto. E qualidade para o mercado mexicano significa uniformidade, cor, tamanho, firmeza, né, o porte de planta, resistência a doenças e precocidade com ciclo estendido. Ou seja, eles querem tudo. Querem tudo. E a competição é muito alta. Né? Todas as empresas estão de olho no mercado mexicano, porque é um mercado grande pelo consumo local e pela exportação aos países do norte. Né, do norte. Como funciona o programa de melhoramento para o México dentro da empresa? Bom, seleção de linhagens em Davis, na Califórnia, aqui onde estou, onde eu moro. Né, temos uma estação grande de pesquisa aqui em Davis. E um ciclo no México, né, em Los Mochis, Sinaloa. Então, são dois ciclos por ano. Né, seleciono em Davis, mandamos para Sinaloa, cultivamos lá e seleciono lá, é um vai e volta sem fim, né? E depois que se tem as linhas, então, faz-se centenas de novos cruzamentos são feitos e testados em locais estratégicos no país, né, e no México. Coleta de dados sistemática, tanto quantitativo quanto qualitativo, toma tempo, mas é necessário fazer. Né? E depois, quando temos os dados, o que fazemos com os dados? Duas coisas. Primeiro, avançamos melhor dos melhores, né, para o próximo estágio. E também com os dados dos híbridos, calcula-se aí, né, a capacidade combinatória das linhas, né, utilização de dados moleculares para fazer novos cruzamentos. Né? Mas os melhores dos melhores, depois de um, dois anos aí com o grupo da pesquisa, eles vão passar para o grupo de desenvolvimento, né, e depois para as vendas, e até chegar à promoção do material, né, que é o foco da empresa, de toda a empresa comercial. Bom, eu queria destacar que nesse mercado a combinação tamanho e forma é extremamente importante. Né? Veja só que ao centro tem essa foto de um tomate da Guatemala, que ele é mais alongado do que o mexicano, né? E o da direita, esse é mais alongado, um pouquinho gordo, um pouquinho gordinho aí. Ele funciona bem no Nordeste brasileiro, na Argentina, mas não no México. E o do México também não vai bem na Guatemala e nem no Nordeste brasileiro. Ou seja, existem fortes preferências locais e culturais que determinam o mercado. São bastante difíceis de mudar. Né? Então, quando se faz cruzamentos, tem que pensar, fazendo cruzamento para quem? Né? Tenho marcadores, genes para quais, né? Então, é bastante importante isso. Aqui se faz um trabalho intenso com resistências a enfermidades, os genes vírus, novos vírus, mas eu quero deixar aqui um link também para quando tiver tempo, busquem aí, dá para vocês olharem os novos produtos do programa Sangue de Davis. Rapidamente, o Oriente Médio é dividido praticamente em três regiões, a Turquia, os frutos grandes, o Egito, frutos pequenos, e a Jordânia e seus vizinhos, frutos médios. Né? Nosso germoplasma ele vai bem
para essas duas áreas, e aqui temos um germoplasma distinto, quando se necessita frutos muito grandes, né? Então, como objetivo, rendimento, tolerância ao calor, uma região muito quente, né, imagine, precocidade, cobertura de planta. Então, temos feito um trabalho de seleção de 2 ciclos por ano também na região, fazemos centenas de cruzamentos com coleta e análise de dados locais, bastante viagem, tem que sair de Davis até o Egito, Jordânia e Turquia, né, e com os dados também avançamos híbridos, fazendo novos cruzamentos, funciona dessa maneira. Queria compartilhar que muitas pessoas perguntam, nossa, você trabalha no Oriente Médio, né? Você não tem medo, como é que é? É seguro, não é? No início eu havia essa preocupação, mas hoje eu posso dizer que eu me sinto mais seguro no Oriente Médio do que no México. É uma região fantástica. Por causa do melhoramento, eu tive a oportunidade de conhecer essas regiões, né? Por exemplo, a Grande Pirâmide de Gizé, a Blue Mosque na Turquia, nada disso teria acontecido se não pelo melhoramento, né? Então, fica para os estudantes aí a minha experiência. Aqui já estou, não tenho muito tempo, mas só rapidamente aqui, eu também faço melhoramento para a Califórnia, né, destinado ao food service, né, Subway, Burger King, Wendy's, são tomates rasteiros de frutos bem grandes, uma busca enorme por inovação, né? Problemas imigratórios e preços de mão de obra têm dificultado muito esse mercado. Então, uma busca constante por a inovação. No fim, quero dizer colaboração é tudo dentro de uma empresa. Para os alunos, principalmente, se vocês querem vir trabalhar na indústria, essa é uma habilidade extremamente importante. Você tem que colaborar todos os dias, todas as horas do seu dia, quase, com alguém. Né? Entre você fazer um cruzamento e vender uma semente, umas 200 pessoas vão pôr a mão nesse material, né? Seja na pesquisa, seja no desenvolvimento, venda, seed supply, e produção, marketing, enfim, é uma eternidade, um exército de gente que batalha junto com você. Então, fica isso. Eu agradeço novamente aos organizadores e depois estou disponível para qualquer pergunta que vocês tenham. Muito obrigado, prazer estar aqui. Então, Tiago, quem é o Tiago Mendes melhorista, né? Você, aonde é que o melhoramento de plantas já te levou? Opa, são excelentes perguntas, né? Porque uma excelente pergunta, porque eu sou realmente movido por desafios, né? Profissionais e pessoais, e essa oportunidade que hoje tenho, né, de participar de um centro internacional de pesquisa, que é o Centro Internacional de Batata, que é uma organização não governamental sem fins lucrativos, com sede lá em Lima, no Peru, que tem mais de 45 anos de pesquisa, me deu oportunidades que, estando aqui no Brasil, eu não teria, né? De conhecer vários países, várias realidades diferentes, culturas, me conectar a pessoas incríveis, né? Pesquisadores, em um ambiente extremamente diversificado, né? Não só de uma questão cultural, mas também de diferentes áreas de conhecimento. E me fez abrir os olhos, né? Para esse mundo global que a gente vive de uma maneira que eu talvez não esperasse quando trabalhava aqui no Brasil. Desculpa, pode terminar. Não, vai em frente. Então, isso é super, você já está no CIP, né, o Centro Internacional da Batata, a sede, como você disse, em Lima, no Peru, mas você não está na América do Sul, não, né? Você está deslocado. Não, eu não estou na América do Sul, não. Moro no Quênia, em Nairobi, que é onde há um escritório regional do CIP. E esse escritório coordena basicamente os principais projetos que existem naquela parte leste da África, né? Mas o CIP tem projetos em vários países e é nesses projetos que a gente atua em parceria com as organizações locais no desenvolvimento dos projetos que ali estão, né? Projetos de melhoramento, os que você está. Projetos de melhoramento e outros projetos que o CIP eventualmente necessita de algum suporte, especialmente na área de sementes de batata ou algum outro projeto mais específico, mas, sem dúvida, o 80%, 90% do meu tempo é focado em melhoramento genético de batata. E o CIP, na verdade, é parte de uma rede maior, né? Quase como
uma Embrapa Mundial. Fala assim, bem rapidinho para a gente, que rede é essa, né? Exatamente, Paulo. Essa é uma comparação bem interessante que eu até costumo fazer, que o CID é como se fosse a Embrapa no Brasil e os centros, né, incluindo o centro de Batata, é como se fosse uma unidade da Embrapa, né, com um mandato global, com pesquisas em vários países e trabalhando em parceria com foco especialmente nos países em desenvolvimento, mas trabalhando com parceria nesses países, com pesquisadores de países desenvolvidos, né, com os Estados Unidos, aqui no Brasil também, que a gente tem parceria com a Embrapa, e outros países da Europa, né? E nessa rede aí tem o Centro Internacional do Arroz, o Centro Internacional do Trigo, o Centro Internacional dos Cultivos Semiáridos, né? E acho que 17 centros no total, no mundo todo, né? Tem o CIDIA. Exatamente, exatamente. São centros que estão se dedicando aí a diferentes culturas e a diferentes realidades, com sedes em diferentes países e com foco, né, na questão de reduzir a pobreza, aumentar a segurança alimentar e nutricional e, claro, melhorar os recursos naturais, né? É fantástico. E um brasileiro, né, um melhorista brasileiro, ajudando aí nesse mandato mundial. Parabéns, Thiago. E quais são os objetivos, né, dos programas com os quais você está mais diretamente relacionado, né? De forma assim, resumida, quais são os objetivos principais? E se você puder dizer para a gente aí uma ou duas grandes conquistas que você já tiveram, seria bem legal. Legal. O CIP, ele tem um programa, ele tem o grupo de pesquisadores integrado, né? E a gente tem um foco em duas culturas, a batata e a batata doce. Eu, particularmente, lidero o esforço de melhoramento de batata para a África, com foco mais na parte leste da África, embora a gente trabalhe com todos os países que demandem algum recurso genético da gente. Então, a gente divide, em duas faces o melhoramento, um de desenvolvimento varietal e um outro de melhoramento populacional. Então, acho que... E a gente tem todo um programa funcionando aqui na América Latina, no CIP, de onde a gente exportava os clones avançados para a África. E na África, hoje, a gente já tem uma realidade diferente. Ao invés de receber os materiais que vêm em Lima, normalmente a gente recebe só germoplasma, e lá a gente faz cruzamentos e move as populações de melhoramento e distribui os clones avançados para aqueles países que desejam participar dessa rede de melhoramento. Eu acho que as principais conquistas no momento é o trabalho que a gente está fazendo de modernização do programa de melhoramento, em várias frentes, né? Desde a parte de mecanização, né? Respeitando a realidade de cada país, né? Mas a parte de modernização, de mecanização, a parte de reduzir o tempo de melhoramento, entre outros aspectos ligados ao uso de marcadores moleculares e seleção genômica ampla, né? É, bem legal, Thiago. Bom, você sabe, não todos que estão nos assistindo, né? Eu também sou melhorista e trabalhei a vida toda com batata. Não quero puxar a brasa aqui para a nossa batata, né? Mas a batata, no que diz respeito à fome, a batata é, na verdade, um cultivo-chave, né? Porque nenhum outro cultivo consegue, em tão pouco espaço de tempo, né? Nós estamos falando aí de um ciclo de 80, 90 dias, produzir uma tonelagem de alimentos tão alta por área, né? Então, é um dos alimentos mais eficientes, né? Importantíssimo nessa etapa. E só como experiência minha, né? Que agora que eu já sou velho, eu posso ficar falando dos anos que se passaram. Quando eu comecei na batata aqui no Brasil, lá atrás, em 1989, a nossa produtividade média era de brasileira de 12,5 toneladas por hectare. E a maior parte das pessoas dizia que a gente nunca ia avançar muito por causa das condições tropicais de cultivo e tal, mais ou menos similares ao que você tem aí na África, e as doenças, etc. E hoje a gente tem áreas de altíssima produção de batata na região, muito tecnificada na região do Planalto Central, na região do Vale do Rio Paranaíba, em que a gente chega aí aos 75 dias com produtividades médias de 35 toneladas por hectare, sendo que em algumas áreas passam de 50, ou seja, é uma grande vitória. Não é só do melhoramento, é do melhoramento também, mas principalmente da coragem desses produtores brasileiros, né? Mas a gente está aqui para falar de você, Thiago. E quais foram os caminhos que você trilhou até chegar à África, né? Até chegar ao Quênia, que é onde você mora hoje aí em Nairobi? Como é que esse
melhorista surgiu? Você encontrou melhoramento? O melhoramento te encontrou? Como é que foi essa história? É, eu acho que é um processo, né? A gente não vislumbra chegar onde a gente está lá atrás, né? A gente vai conectando os pontos do que a gente vai aprendendo até chegar onde a gente está. Mas eu passei por um colégio técnico e depois fui cursar agronomia na Universidade Federal de Minas Gerais, e dali eu fui para a Universidade Estadual Norte Fluminense, só que nessa transição da graduação para a pós-graduação, eu tinha ali uma aptidão para trabalhar com nutrição de plantas e depois também trabalhar com diversidade genética, que era o que eu trabalhava também ainda na graduação. Enfim, e aí acabou de passar na UENF e começar a minha carreira de melhorista ali na UENF com o melhoramento de milho pipoca. E foi uma experiência excepcional, foi uma parte que eu tive que estudar bastante, me desdobrar muito para aprender muita coisa. Então, dali eu vou para Viçosa. E eu acho que o aspecto importante que acontece e que me traz aonde eu estou hoje foi no momento que eu entro na Universidade de Viçosa para fazer o doutorado lá, trabalhando com cana-de-açúcar. Eu tenho a oportunidade para os Estados Unidos nessas bolsas de doutorado de sanduíche, né? E ali é que eu começo a entender exatamente a importância de alguns aspectos dentro da vida de um profissional, um melhorista, né? E é a questão da língua, né? Da comunicação, que é um aspecto extremamente fundamental. Eu fui aos Estados Unidos sem saber, eu diria, nada de inglês, e achando que o que eu sabia era suficiente, essa leitura dinâmica básica, e realmente não era suficiente. Eu tive que realmente me desdobrar muito, fazer lá nos Estados Unidos o que eu deveria ter feito aqui no Brasil, né, estudado um pouco mais inglês, mas certamente foi essa experiência de um ano nos Estados Unidos, tanto na questão pesquisa, né, profissional, contatos, conhecer gente boa, estar junto de gente boa, e a questão do inglês que deram, que me oportunizaram as coisas que foram surgindo ao longo da minha carreira. Então, na sequência, eu ingressei na iniciativa privada, no Centro de Tecnologia Canavieira, uma excelente empresa, foi onde eu realmente expandi os horizontes do que é fazer melhoramento em escala, né? Porque lá a gente plantava a cada ano pelo menos 50 hectares de experimentos, então era assim, tinha muita escala. E as conexões que foram me permitindo ali durante essa experiência profissional, de conhecer pessoas e me conectando, foi o que me conduziu até o CDA. Né, de conhecer, saber que é um ambiente internacional, um ambiente diverso, inclusivo, e que tem aí um objetivo, né, de produzir alimento, um objetivo de produzir alimento nutricional e produzir alimento em quantidade para os países em desenvolvimento, e mais do que isso, desenvolver as tecnologias desses países. Né? Então, foi a partir daí que eu apliquei para o CIP, e claro, para voltar lá atrás, né, essa experiência que eu tive internacional lá na Louisiana State University foi o que, de fato, me projetou nessa experiência que eu estou tendo agora. Né? Então, eu não tive muito problema de inserção, claro. Experiência de morar na África, tem vários outros desafios que eu posso contar em outra conversa, mas foi isso que me trouxe até lá. E como eu já tinha uma experiência em melhoramento de culturas propagadas vegetativamente, que era no caso da cana, a transição para batata foi um pouco mais tranquilo. Mas a batata tem outros desafios maiores, que é ligados a questões das características ligadas à qualidade, né? As doenças, que são coisas muito mais, digamos assim, desafiadoras na batata. É. Mas é, uma, de fato, uma longa história. Então, vamos ver se eu entendi tudo. Você nasceu em Minas, mineiro. Nasci em Minas, na capital mineira. Assim como eu, sou de Belo Horizonte também. E você é um técnico agrícola, então? Você chegou a estudar a escola técnica? Estudei a escola técnica. Uhum. A sua história é muito, muito entusiasmante, porque ela mostra que a gente, tendo atitude e vontade, a gente realmente percorre, né? Porque lá atrás, na escola técnica, eu acho que você nunca imaginou que você avançaria tanto e tão rápido, né? Não, claro, acho que não, de forma alguma, mas assim, só tinha aquela ambição, né, de querer fazer algo diferente, algo grande, tinha aquele pensamento, que eu acho que isso que é importante, que é o que move, né, o que pode te mover é sempre pensar grande, né, sonhar grande. Eu sempre tive esse pensamento, assim. E a sua agronomia foi, você disse, na Universidade Federal de Minas Gerais. Isso, Universidade Federal de Minas Gerais, o campus em Montes Claros, né, na Montes ocasião, Claro. Acho que eu era quarta turma, desse curso que
que está lá. Depois com um mestrado na UENF e um doutorado em Viçosa. Exatamente. Com o Luiz, já com a Luiziane, onde você então conseguiu aí uma das habilidades que você apontou para a gente como essenciais, né? Habilidades pessoais, que foi o domínio do inglês, né? Sim, sim, com certeza. É, e hoje em dia, Thiago, passado toda essa história, você, bom, foi trabalhar depois no centro, tem experiência com iniciativa privada no Centro de Pesquisa Canavieiro, que é de fato um lugar de referência, né? Ou seja, você colhe abordagens de muitas fontes, de muitas vertentes. Isso é uma composição importante também para o profissional, tanto como pessoa, né, as várias visões. E como é que o CIP, né, esse centro, essa posição na África surgiu para você? Foi um concurso público, uma impressão, e você venceu? Eu acho que, bom, nesse caso, o CIDA, ele, todas as vagas, né, para pesquisadores em todos os níveis, elas são públicas, né, são publicadas online nos sites dos diferentes centros, e qualquer pessoa, se é uma vaga internacional, qualquer pesquisador pode participar dessa vaga, né? Se ou seja, quem está nos ouvindo hoje, se entrar no site do CIDI e tiver uma vaga livre, em aberto, tendo a qualificação, pode se inscrever. Com certeza, acho que deve se inscrever. Eu acho que mais, porque eu acho que isso é algo que a gente precisa fazer mais aos estudantes no Brasil, é fomentar essa conexão com outros países via, por exemplo, o CIDI, né, no seu, representado aí nos seus vários centros, né? Legal. E como é o seu dia a dia como melhorista, como chefe de programa, líder de programa, na África? Quais são as suas atividades diárias? Eu pergunto isso no sentido assim, de quais são as competências, as habilidades que você tem, tanto pessoais quanto profissionais, que você mais precisa delas no seu dia a dia? So, legal, Paulo. Acho que você enfatizou bem essa formação diversa, ter passado por várias universidades, e eu acho que isso me ajudou bastante no dia a dia, né? Mas dentro do programa de melhoramento que nós temos na África, né, eu estou ligado, né, ao planejamento geral do programa, né, desde a escolha de cruzamentos, e aí a parte de estatística, decisões de seleção, até a parte de lançamento de variedades, né, até decidir que material vai ser enviado para um país ou para outro, né, considerando as questões climáticas de cada região. A gestão de projetos, que é extremamente importante, né, porque o CIP é baseado nessa questão de projetos, ou seja, todo o recurso que a gente recebe vem muito encaixadinho em termos de projetos. Tem a questão do suporte de outros colegas, mesmo na área de biotecnologia, algum colega que está trabalhando com alguma coisa, que vai a campo, precisa de uma visão um pouco mais detalhada do que do melhorista, né? Outros projetos de sementes, que é um grande gargalo no caso de batata, que produção de sementes limpas, que talvez este seja o grande gargalo para aumentar a produtividade de batata na África, além de treinamentos e suporte aos programas que existem na África, dos diferentes centros de pesquisas. Aí, nesse caso, eu estou dizendo os centros nacionais, né, de cada um dos países que a gente trabalha. Então, a gente trabalha em parceria, e a gente tem esse compromisso também de desenvolver esses centros tecnologicamente falando, né? Então, envolve treinamentos e o suporte a eles. A parte disso, que é o mais importante, tem a questão de escrever projetos, escrever artigos, como qualquer pesquisador, mas escrever projetos porque a gente precisa, de fato, levantar os recursos necessários para as pesquisas e para as ambições que a gente tem no local que a gente está inserido, no meu caso, para as ambições que a gente tem na África, né? Perfeito. Então, bom, eu queria ressaltar dois pontos importantes da sua fala, porque também marcaram a minha vida toda como melhorista, e que às vezes são um pouco esquecidos ou até relegados pelos estudantes hoje. Um, que você falou claramente, a estatística, né? Eu acho que é, de fato, uma habilidade que, pelo menos para mim, foi muito útil em muitos momentos, até para eu alcançar posições melhores dentro da Embrapa. Eu sou um pesquisador da Embrapa, né? E a visão de, hoje em dia no Brasil, bastante esquecida da fitotecnia, né? Da necessidade que o melhorista tem de conhecer a planta como um todo, né? E não exclusivamente ou especificamente os seus aspectos
genéticos, né, mas do próprio comportamento, né, aí um pouquinho onde o melhoramento deixa um pouco de ser ciência e passa a ser um pouco de arte também, né. Uhum. Então, pelo que você falou, essas são características importantes no seu dia a dia, no seu trabalho. Além, é claro, das questões administrativas de gestão de projeto. Isso, sem dúvida nenhuma, hoje é uma condição sine qua non para avançar, né, Thiago? Sim, com certeza. Observação importante, Paulo. De fato, diria, esses três maiores habilidades, né? Estatística, sem dúvida. Eu acho que as universidades que eu passei me deram a base necessária para conseguir caminhar tranquilamente dentro desse campo. Mas é isso, essas habilidades são extremamente importantes para um profissional. E do ponto de vista pessoal, quais são as suas atitudes como Thiago que você tem que exercitar todos os dias? Pontualidade, assiduidade, dedicação, quais são essas atitudes principais? Assertividade, né? Eu acho que uma das habilidades do dia a dia, eu acho que é comunicação, para além da questão do inglês. Porque imagina, a gente utiliza o inglês como uma ferramenta de comunicação. A gente não é nativo. A maioria dos pesquisadores dos quais eu trabalho no dia a dia são pessoas de diferentes realidades, onde a língua materna não é o inglês, né? As pessoas têm diferentes níveis de inglês. Então, a comunicação, acho que é o maior desafio, para além da questão gramatical do inglês. É muito mais uma questão de você se colocar no lugar do outro, a questão de empatia, porque a comunicação ela pode vir muito ríspida, às vezes, da maneira que você escuta, mas não é exatamente o que a pessoa está querendo transmitir. Então, você imagina, viajando na África, você vai do Quênia para a Etiópia, da Etiópia você vai para Malawi, ou você vai para Uganda, ou você vai lá para o outro lado, para Camarões. Então, as realidades culturais são diferentes, então eu acho que essa habilidade de comunicação, de empatia, eu acho que é muito importante para você conseguir desenvolver essa habilidade de conciliador, entender o que a pessoa precisa ou o que as diferentes realidades tá demandando, e aí você conseguir desenhar um projeto que seja, uma proposta, ou desenhar uma solução para o que a realidade está demandando. Então, eu acho que essa comunicação, essa questão da empatia, de entender o outro, é extremamente importante. Lidar com pessoas, né? Trazer as pessoas para o nosso lado, né? E mostrar que nós estamos ao lado delas, né? Exatamente. É. Thiago, a gente está com o tempo quase terminando. Me dá uma breve mensagem para os novos melhoristas que estão nos ouvindo, né? O que você, muito brevemente, poderia dizer para eles como um incentivo para continuarem, ou como mensagem para carregarem para a vida? O que, que eles não podem deixar para trás? Eu acho que, assim, não é fácil, né? O dia a dia não é fácil. Assim, quando a gente conversa rapidamente, a gente pensa em vários aspectos da carreira e imagina várias coisas para contar, ou às vezes histórias, né? Mas, de fato, não é fácil, né? Não pode imaginar que vai ter nada fácil, né? Então, você tem que realmente estudar bastante. Né, e estudar de maneira inteligente, né? Mas também tem que aproveitar o dia a dia, né? Os momentos que você tem com seus colegas, amigos. É muito importante que você se conecte a pessoas boas, né, na área, que você conheça essas pessoas, que se cerquem dessas pessoas, né? Isso vai fazer você também expandir seus horizontes, né? E eu acho que outros aspectos é como pedir feedback sempre do que você está fazendo, né? Você tem que pedir feedbacks honestos para que você possa moldar, né, melhor a sua carreira profissional, ou você de maneira pessoal. Eu falei da questão da comunicação, que eu considero extremamente importante, e basicamente é isso. Eu acho que não poderia fugir muito mais do que isso, não. Bom, a última pergunta, então. O Thiago, hoje, você é um melhorista realizado, um profissional feliz, Thiago? Ô Paulo, com certeza. Eu acho que o CIP agora está passando por uma fase bastante interessante. Eu mencionei rapidamente que a questão da modernização do programa e a expansão do melhoramento de batata na África, isso traz uma satisfação muito grande, porque a gente está envolvido em projetos extremamente desafiadores, né? E a parte disso, nós também estamos liderando lá um projeto de batata híbrida,
né, ao nível de Deployed, que tem já algumas empresas na Europa já bastante avançadas, e para a gente conseguir conduzir esse trabalho com mais eficiência, a gente está estabelecendo algumas parcerias público-privadas, que é um pouco assim novo, um tipo de parceria nova para o CIP. Então, eu estou bastante feliz com o que está acontecendo, especialmente por esses desafios. Eu acho que a gente vai conseguir entregar produtos interessantes para a África, não só do melhoramento genético, mas soluções interessantes, no caso da batata híbrida, que pode ter, né, no médio prazo, um impacto significativo, especialmente quando a gente leva em consideração o desafio que é a produção de semente limpa de batata, né? Isso continua sendo o grande gargalo para a produtividade na África. Olha só que legal, sabe que no meu doutorado, né, no período que eu passei na Holanda, uma das propostas de doutorado era trabalhar com silenciamento gênico em batata para impedir a meiose. Com isso, então, a gente teria a produção, utilizando os próprios mecanismos da planta, de sementes híbridas diploides, né? Isso eu estou falando para você do ano 2000, então 20 anos depois, essas ações, né? Na época eu cheguei a trabalhar com um gene que fazia isso, o RED51, uhum. Bom, bem interessante. Tiago, obrigado pelo seu tempo, pela sua sinceridade, disponibilidade, eu espero que essa nossa conversa aqui possa ter motivado bastante gente a seguir esses caminhos aí que eu já venho percorrendo há mais tempo e que você aí está mais ou menos aí pela metade, um pouquinho antes da metade. Um abração, Tiago, muito obrigado. Eu que agradeço, Paulo, agradeço pelo convite, foi excepcional a conversa, obrigado por conduzir essa conversa de maneira brilhante, espero que o pessoal que está nos ouvindo também tenha aproveitado. Bom, encerradas então as nossas apresentações, eu chamo de volta aqui os nossos palestrantes para que a gente possa encaminhar algumas perguntas, né? Once we finished, Richard, now we go to the questions. We have just already a couple of questions that I will read to you. So, for you, Richard, there is a very first question about teamwork in implant breeding. How important is to have a good team and that the team works together? Oh, it's absolutely critical. From your support staff, I think your breeding programs are only as good as the support staff, the technician, the engineers that help you. I think it's impossible for us to know everything. And so we really rely on other individuals. For example, genomic selection, it was really important to have statisticians helping us. It was important to have the pathologists helping us collect good data. So you need a breeding program as a team of people. It's the only way. Great. And you also have a team and work with a team, Marcio. How you contribute to this question that what was actually addressed to Richard, but I think that both of you can also add to it. Bom, tanto o Marcio quanto o Thiago também trabalham com equipes, né? O quão importante é ter equipes, ou boas equipes, apoiando, suportando. Márcio, você está mudo? Não, como o Dr. Horsley disse, é crucial, muito crítico, né, as equipes. Como eu comentei, eu quase que interajo toda hora com alguém, né? Os programas que eu tomo conta, eles têm um aspecto bastante internacional, são vários países ao mesmo tempo, então você está a todo momento interagindo com alguém, seja no México, no Brasil, na Argentina, em diferentes funções, né? Desde o pre-breeder, né? A pessoa que está trabalhando com wild types, né? Até a venda, né? Eu acho que tem no mínimo aí umas 200 pessoas aí que vão tocar no material que você desenvolveu, né? Numa casa de vegetação. Para mim, junto colaboração / o que o Thiago disse, comunicação. Esses dois, para mim, são o pilar do sucesso. Obviamente que, né, a genética você tem que construir, melhorar e progredir, né? Mas essas duas características são muito chave.
So very briefly, Richard, what Marcio said is just that in addition to your professional abilities, you also have to have the ability of good communication and being supportive to the team that you work with. Because, yeah, they have competencies and abilities that we don't have, the breeders. And for you, Thiago, para você, Thiago. Ô Paulo, o que eu posso fazer é simplesmente ecoar o que os dois já disseram. Eu gostei muito do que o Márcio falou sobre essa questão de 200 pessoas durante todo o processo do cruzamento ao lançamento de mercado podem, né, colocar a mão de alguma forma no material. Eu achei muito interessante essa comparação e legal. Mas eu só posso ecoar o que eles já disseram e concordar. Yeah. Thiago is in agreement, Richard, with you two, and said that Márcio had an estimate of 200 people working from the very beginning, from the crosses to the selling of the seeds. So, yeah, it's a huge team. And Márcio, uma questão que havia sido direcionada inicialmente para você, eu vou colocar para você, mas depois peço o comentário dos demais também. So, a question that was addressed to Márcio, but then I would like you to also to comment on, is sobre estresses abióticos, não só estresses bióticos, né, mas abióticos, né? O programa da Claus hoje trabalha com estresses abióticos. So the question is about abiotic stresses, Richard. Do you work also for abiotic stresses, which is something I wouldn't say new, but more recent in the programs, in the breeding programs, than fighting biotic stresses? Oh, absolutely. Our state is very big in where the university is located. The biggest abiotic stress is too much water, the soil having too much water. And then I can travel to the western part of North Dakota, and the abiotic stress problem is drought. And so I get to see both of those in the same year. And it's it can be a challenge trying to breed for both of those environments at the same time. But it makes plant breeding fun. Yeah. Marcio, Thiago? For us, in English or Portuguese, Paulo? As you wish, Marcio. Okay, well, I'll say... Vou falar em português rapidamente para os alunos entenderem mais fácil, mas assim, temos bastante, bastante enfoque em estresse abiótico, principalmente para o Oriente Médio, né? São regiões que têm 45, 46, às vezes mais do que 46 graus Celsius, né, durante o período de desenvolvimento da cultura, né? Então, nós investigamos, sim, o que se passa, né, nos nossos germoplasmas, né, no nível de linha híbrido, né, e às vezes no nível dos genes mesmo, né. Eu diria que esse é o principal do programa que eu tomo conta, né. A HM Claus tem 10 melhoristas de tomate, né, distribuídos no mundo, desde a Tailândia até aqui na Califórnia, né, passando pela Europa e Índia, e cada um tem o seu, né. É o estresse abiótico, né? Mas o que toca a mim é realmente o estresse para calor, né? Just so Dr. Horsley can understand, Dr. Horsley, I was mentioned that at HM Claus we do breed for heat tolerance. It's a major trait, especially for the programs I'm taking care of, because of the Middle East, right? If, mm-hmm. You can think how hot it is. You easily get to the triple digits. Above 120 Fahrenheit, most cases, and in other regions like in India, it can be even higher than that. So we do emphasize that at the line level and hybrid level, and sometimes down to the gene level, we spend a lot of time. And I'll mention to the students, to the audience, we are 10 tomato breeders in the company, so and each of us will have our own abiotic problems, but I'm speaking for myself. My specific case, it's the ability of the tomato plant to set fruit, at least under the hot air conditions. Thiago, quais são os seus principais desafios abióticos aí na África? O CIP tem um compromisso, né, global de desenvolver materiais robustos e resilientes, especialmente porque o nosso foco é o pequeno agricultor,
né, que tem desafios constantes, tanto no abiótico como nos bióticos, né? E nos abióticos, o foco nosso é em calor e também com relação à seca. O calor, porque a gente tem uma população mais adaptada à mid elevation, à elevação média, então precisa de ter uma certa tolerância ao calor, e aí a gente tem uma preocupação com outras características que acabam surgindo nesse processo de seleção. E a tolerância seca, porque, enfim, é toda essa discussão que a gente tem tido a respeito de mudanças climáticas, e isso, de fato, traz uma relevância para essas duas principais características do nosso germoplasma. A gente tem um trabalho tanto na população principal, mais voltado ao mercado. Claro, a gente não consegue ter uma capilaridade muito grande, assim, para atender diferentes mercados e tudo mais. A gente acaba tendo uma visão mais desenvolver uma diversidade maior e entregar alguns clones avançados para os programas locais. Mas eu esqueci o que eu ia falar o restante, mas é isso. So, Richard, just summarizing, Thiago said that at the International Potato Center, as in the other centers of the CGIAR, they have a commitment for delivering public goods. So they work mainly for family farming and in terms of abiotic issues, because of the climate change, they work mainly in drought and heat, and also in support of the national breeding programs associated with the potato program in SIB. Bom, e com isso a gente passa para a questão seguinte, que é uma questão colocada pelo Ricardo Said, obrigado, Ricardo, a respeito de germoplasma. Né? So, it's a next question about germplasma or germplasma exchange, Richard, that Ricardo Said, that you know very well, just asked us. So, I will make for the three of you, and then you answer. So first, Richard, how important is the Brazilian barley germ plasma for the North Dakota State University breeding program? Second, Marcio, how does HM Claus, as a private company, deals with germ plasma exchange? And third, Thiago, and how the International Potato Center, as a non-private company, deals with combination and germ plasma exchange and then giving back it to the owners. Bom, só falando em português, eu perguntei para o Richard qual a importância do germoplasma brasileiro de cevada para o programa da Universidade da Dakota do Norte. Para o Márcio, como a HM Claus, sendo uma empresa privada, trabalha com as questões de troca de germoplasma. E para o Thiago, como o CIP, sendo exatamente o contrário da HM, uma companhia pública internacional, vamos colocar dessa maneira, trabalha com a possibilidade de profit, de lucro, sobre o germoplasma que ela produz e que ela troca com os países. Richard? Well, the Brazilian material for barley has been really important to our Fusarium head blight, just like Marcio was talking about the Fusarium head blight at Illinois. That's one of our biggest issues in North Dakota for barley. And the Brazilian material has had some very different resistance. So it was nice to have access to that material for our breeding program. And it's the same for our wheat program at NDSU. The Brazilian material has been very important for fusarium resistance. You need collaboration. You need germplasm exchange. Without it, you're just stuck. So it's yeah. Márcio, Thiago? Paulo, esse é um assunto extremamente importante dentro da companhia, né? Porque, como todos sabem aqui, o germoplasma é a base, né, do trabalho, né? Dentro da companhia, como eu comentei, somos 10 melhoristas de tomate, 1 na Tailândia, 2 na Índia, 4 na Europa e 3 nos Estados Unidos. E são diferentes tipos, mas a empresa tem um sistema que permite nós trocarmos
germoplasmas entre nós mesmos, né? E além disso, com outras instituições, né? Sejam universidades americanas, né? Que tem várias que trabalham com pesquisa e melhoramento de tomate. Temos aqui um centro de recursos genéticos de tomate, TGRC, né? Tomato Resource Center, Genetic Center, aqui na cidade deles, com um ótimo relação com eles. E eu queria destacar também que, como empresa privada, nós respeitamos todas as restrições em relação à propriedade intelectual. Né? Você não pode pegar um híbrido de alguém e sair cruzando e desenvolver uma população F2, um freeway cross. Não podemos fazer isso rapidamente. Se faz uma análise, né? O departamento de IP faz uma análise buscando em base de dados, né, se há restrições quanto a patentes ou outros tipos de restrições, né, só para depois a gente poder começar a trabalhar o material, né, que não seja nosso, muitas vezes. Então, esse é um assunto bastante sério da minha companhia, respeitando tudo que está no tratado de Nagoya, por exemplo, né. Se tem uma patente, por exemplo, os híbridos são patenteados nos Estados Unidos, então isso praticamente elimina a sua chance de, né, de usar esse material, né, dos competidores, por exemplo. Né? Nos outros países não funciona assim. Então, isso é um tema muito forte, muito importante, mas nós fazemos com bastante frequência. Né? Just to explain to Dr. Horsley, I was mentioning to them, Dr. Horsley, that this is the foundation of our work, right? Germplasm, as you know very well. In the company, as I mentioned, we have 10 tomato breeding programs, one in Thailand, two in India, four in Europe, and three here in the United States. And we exchange germplasm between us, but also among the with the American universities. There are a bunch of them who work with tomato research and breeding. And of course, the TGRC, the Tomato Genetic Resource Center, here housed at the UC Davis, and belongs to the USDA, but it's housed here at UC Davis, so exchange with them too, especially through the pre-breeders. And also, I was mentioning that we must and we do respect any IP restrictions. Mm-hmm. So we have an entire IP department that we analyze. For example, if I want to cross with a hybrid from competition or derive an F2 from a competitor's hybrid, I have to send a series of documents and labels to the IP department, and they're going to run an analysis to see if there are any patents or other sorts of restrictions that will not allow me to cross the materials with. Mm-hmm. So we respect everything that is in the Nagoya treatment, a Nagoya treat, and this is a very serious topic. The company, so we don't get ourselves in trouble. No, absolutely. I saw a question come across on private-public partnerships. Mm-hmm. You know, how do we exchange germplasm with private companies? Do we? I'll use wheat as the example because there's a lot of private breeding in wheat and a lot of public breeding in wheat. Right. And what we do at NDSU is we work with the private companies if it's a reciprocal exchange. You know, it has to be two ways. We share germplasm with them, maybe they share germplasm or share some technology with us. With the private companies, it has to be reciprocal. That's really important. Between public breeding programs, it's much easier to exchange germplasm. Right. E na África, Thiago, ou no trabalho do CIP? É, o CIP, eu acho que, não acabei não mencionando, mas o CIP tem um maior banco de germoplasma em batata, né, e a gente tem lá uma coleção muito grande e aberta, né, assim, para quem quiser ir lá e fazer uma busca para algum material e enfim, requisitar, está aberto, né. Na África, o nosso programa, em geral, a gente compartilha todos os materiais de maneira irrestrita, claro, seguindo os protocolos que existem, né, de compartilhamento de materiais, SMTA, essas coisas todas, mas não existe nenhuma restrição com relação a isso, não. Quando vem a questão do PPP, né, aí é
específico para o projeto. Então, são as negociações que o Richard acabou de mencionar, é sempre uma troca, vai lá, ah, o que, que nós vamos trocar, uma tecnologia, ou às vezes, é, num caso bastante específico, a gente recebe pólen, faz os cruzamentos, testa os materiais, aí tem que ter uma discussão do produto que foi gerado, quem vai ser responsável. Então, assim, isso são discussões novas para o CIP, é, em particular. É, então, mas em geral a gente é aberto e a gente trabalha com essa ideia de dos materiais estarem disponíveis para os diferentes centros, e aí pode ser empresa privada ou pública, qualquer uma pode requisitar. So basically, Richard is talking about the public germ plasm collections of the CG centers and the open use anyone can do. Of them, regarding that you respect the items that they guarantee for public goodies and things like this. Mm-hmm. Just moving on to what should be not really more interesting, but more prone to the discussion today about the we have plenty of the students listening to us. People that are doing their masters or PhDs on plant breeding. So if we are plant breeder heads in our companies or departments, and we have two vacancies on our team, who would you be looking for? Richard, Márcio, and Thiago. Which abilities, personal, either personal or professional, would you be searching? So, eu fiz apenas uma brincadeira com todos aqui, dizendo que nós somos líderes dos nossos programas de melhoramento, chefes de departamento, e temos duas posições abertas nos nossos programas de melhoramento. Que competências, tanto pessoais quanto profissionais, a gente está buscando para essas duas posições? So, who starts? Well, I can start. Yeah. As department chair, I get to do that. I get to hire faculty. I get to hire plant breeders. And so we just hired a new soybean breeder about 2 months ago. And so the skill sets I look for are one, a good background in quantitative genetics, and but not just theory, but also how to apply the theory of quantitative genetics because of genomic selection, because of all of those tools that are available out there. I to me, that's really important. I want people that have experience working in the field, not only in the laboratory, but work in the field and love working in the field. That's another skill. Not everybody likes to do that. I look for people that are used to working with data, managing data, because as plant breeders, we generate millions and millions of data points each year. And so they need working experience with that. And then it's the soft skills, but try to find people that you know will get along with other people, that can work in a team. That's so important. Someone may be the smartest person in the world, the hardest working person, but if they can't get along with their colleagues, they can't be good citizens in their group, in their department. That I won't hire them. So those are things important to me. Thanks, Richard. Just só traduzindo rapidamente para quem está nos ouvindo, né? Algumas capacidades, competências importantes que o Richard mencionou, um bom conhecimento e habilidade em genética quantitativa, especialmente para trabalhar com genômica. Alguma coisa que eu fico muito feliz de ouvir o Richard falar, a experiência de campo, né? Era uma das questões que eu tinha colocado um pouco mais adiante. Hoje a gente tem bastante gente com bastante e boa experiência no laboratório, mas é preciso olhar a planta como um todo, né? No que está no campo. E a experiência em gestão de dados, porque o volume de dados que se gera hoje no programa de melhoramento é bem importante. Em relação às habilidades pessoais, o que o Richard nos disse é que ele prefere uma pessoa que tenha capacidade de se integrar ao grupo, de trabalhar com uma equipe e que seja um bom cidadão, e aí eu imagino que ele esteja falando de valores morais e éticos, do que alguém que seja brilhante e que não consegue interagir com os demais. Thiago, Márcio? Bom,
Quer ir primeiro, Thiago? Tanto faz. Né? Não, vai em frente, go ahead. Tá. Bom, no meu caso, eu participei de algumas contratações nos últimos 2 anos, né? Participando da banca, né, avaliadora, e várias das características que o Dr. Horsley diz também nós enfatizamos, né? Se eu estou contratando, quando eu sou hiring manager, né, já fui para posições abaixo de mim, né, mas ao mesmo nível ainda não. Mas eu vejo que na companhia, e eu também concordo, que a experiência no campo é bastante importante. Nas hortaliças se faz muito trabalho no campo, né, usa bastante genética quantitativa e marcadores, mas o trabalho de campo é bastante presente. Então, essa experiência dá-se muito valor aqui na HM Claus, né? Eu sempre gosto de ouvir exemplos relevantes, né, de experiências passadas que foram relevantes, né? Qual o impacto do seu trabalho, qual foi o impacto da sua experiência nesse lugar, naquele lugar, né? E em relação aos soft skills, para mim, o primeiro, durante essas entrevistas, é a clareza na comunicação, né? Quando se faz uma pergunta, o entrevistador faz uma pergunta, se espera, principalmente aqui na cultura americana, se espera respostas claras e curtas também, sabe? A, B, C, né? Às vezes vem o candidato aqui e conta uma história toda, desde quando nasceu até, né? Então, não é isso. Precisa saber responder com clareza o que foi perguntado, né? Eu vejo que alguns candidatos não foram bem o ano passado em função disso, né? Pessoas boas acabaram não sendo contratadas. Queria também salientar alguns exemplos de proatividade. Essa é uma pergunta que eu sempre faço. Se eu estou na banca, pode esperar, eu vou fazer. Me dê, por favor, alguns exemplos que você se mostrou uma pessoa proativa, né? Porque isso é extremamente importante aqui dentro, sabe? Aqui, o melhorista, como vocês sabem, né, os alunos vão saber um dia, que o melhorista tem muito poder em suas mãos, né? O programa pode ser desse tamanho, pode ser desse tamanho, pode ser desse tamanho, né? Então, é importante que a pessoa tenha ambição e inicie os projetos, né? E comece por si mesma, né? Porque muitas vezes o gerente, o chefe dele ou dela, tem um monte de gente para tomar conta, né? Então, às vezes não vê se você está indo muito pequeno, muito grande, mas eu acho importante que o candidato tenha proatividade, seja uma pessoa que seja proativa e demonstre com exemplos A mais B que ela foi ou ele foi no passado, né? E seria isso. Só para traduzir para o Dr. Horsley, Dr. Horsley, just to translate to you, there's a big overlap between what you said and what I think it's important, the field work. Here at HM Claus, we do value field work because in vegetable breeding, this is a strong component still, right? We do use molecular tools, quantitative genetics, but we go a lot to the field. So as you mentioned here, we also value that. The relevance of the examples, the previous experiences, I really like to hear relevant experiences. And the soft skills I was mentioning, the clarity of the communication, right? Mm-hmm. And this is so important in American culture, right? You ask a question, you want to hear a specific answer, right? And here, there were some good candidates that came here for some positions, and they weren't hired. And I think because they could not communicate very well. Mm-hmm. They start talking about the entire life and never address the specific question. So this is important for me and for some of my colleagues here too, and also examples of proactivity, right? We do need proactivity, proactive individuals here, not only here, across the industry, I guess. So if you are a student right now, make sure you give good examples to the hiring manager that you are proactive. Person, because a plant breeder has a lot of power in his or her hands, right? The program can go this small or can be this big, right? So the breeder is the one who will initiate the projects. So I really value those examples of relevance of the work and proactivity.
those are super important for me personally. Yeah, I think it's important for the students. If you see a job in plant breeding, apply for it, because you may not get the first job you apply for, but it takes practice. It's a very unique environment to be applying for jobs. Right. And it takes practice. And so apply for every job you see out there, even if you're not qualified, because make mistakes in the interview that for the job you don't want, so that when you get that job you really want, you interview well. I don't know if that makes sense, but. Totally agree. Yeah. Yeah, those are great points. I'm just thinking here what I could add in this conversation. Otherwise, you're going to create like a super candidate with many skills. But, então, eu não sei mais o que, mas o que eu concordo com o que o Márcio falou, com o que o Richard falou também, é, acho que é tudo isso. Né? Eu busco as mesmas coisas. No candidato, se a gente pensar em um melhorista, tem que ter uma formação forte em genética quantitativa, porque isso vai dar base para qualquer outra coisa. E, claro, lidar com dados é extremamente importante, mas essa parte do campo e trazer exemplos práticos do dia a dia é extremamente importante no processo de seleção. Porque tem pessoas que conseguem fazer uma apresentação muito boa, trazer um volume de tecnologias que fez, que aconteceu, mas quando você para e pergunta qual é o componente da equação do melhorista, né, de ganho genético mais importante, onde você pode mexer para aumentar o ganho genético, a pessoa não lembra nem de um componente. Então, assim, às vezes coisas básicas, né? Eu acho que é isso. Tenho que concordar com todos, mas é a difícil tarefa de ser o último, né? Okay, Thiago, just agree with you, and it's hard to talk after you two, because then we just, you don't have much more to add. But we are running out of time. I would be here talking to you about many other subjects, for example, genotype environment interaction in multinational trials. That's something we could talk for hours. Funding, it's important, but actually we are already 3 minutes after time. But I would ask, I would like to give the floor to each one of you for a last minute word, one, whatever you think it's important, or for enthusiastic, supportive words for the new breeders, or something about your program you choose. Okay, starting with Dr. Richard Horsley, and at the same time, thanking you, Richard, for being here, also Márcio and Thiago. Então, uma última palavra de cada deles, a gente poderia ficar conversando aqui sobre interação genótipo-ambiente em ensaios multinacionais, sobre financiamento de programas de melhoramento, mas nós temos que ir, o nosso horário está correndo. Então, eu pedi uma última palavra de cada deles para vocês que estão nos assistindo, novos melhoristas, ou sobre os programas em que eles atuam. Richard, please. Well, once again, thank you for the invitation. I think for the students out there and for the new plant breeders, and for us old plant breeders, I think we would agree it's a great profession. I can't think of anything more I would want to be doing than plant breeding. For those students that are just finishing up or getting ready to finish, I think one thing the Brazilian system really does well in is having students do internships. So I think really look for those opportunities to do internships if they're available, and don't be afraid to do an internship or learn something new, because that's really the opportunity to make yourself with better skills and more knowledge. So that's all I have, I guess. Bom, Thiago, não vou te deixar por último agora. Vou fazer esses papéis difíceis para o Márcio. Obrigado, Tá joia, eu agradeço, Paulo, e agradeço também que, né, no seu, aí por aí, atrás de você tem aí uma informação de Las Papas, né? Tesouro enterrado. Tá fazendo uma campanha aí para a batata. Mas eu também agradecer pelo convite e dizer aos estudantes que eu acho que o caminho é esse, assim, de procurar se integrar, de se relacionar, tanto na graduação e pelas outras etapas da sua caminhada. Conhecer gente bacana, se conectar a essas pessoas. E todas essas oportunidades que surgem, que aqui no Brasil nós temos, de bolsas de intercâmbio,
que no passado, aí, alguns anos atrás, estava mais um pouco mais fáceis de conseguir. Mas essas são oportunidades realmente muito importantes, se conectar a realidade diferente e aprender um pouco mais. Eu também convido a vocês a conhecer um pouco mais sobre o CID, ou mais especificamente sobre o CIMET e outros centros internacionais, conhecê-los um pouco mais, e é isso. Obrigado, Thiago. Márcio? Novamente, queria agradecer aos organizadores também, em especial o professor José Ricardo Peixoto pelo convite. Aos estudantes, algumas mensagens. Primeiro, não se esqueçam de estudar língua estrangeira, se você quer ter uma carreira internacional. Inglês, espanhol, pelo menos esses dois. Né? Eu estudei formalmente espanhol um ano, né? Há muitos anos atrás, e hoje eu uso todos os dias, quase que sem exceção. Né? E inglês também, sem exceção. Pense fora da caixinha. Né? Eu passei a minha vida na academia tendo certeza que ia trabalhar com melhoramento de milho ou soja. 100% de certeza, tudo errado. E eu já tenho um grande amor mesmo pela cultura do tomate. Né? Não tenho a menor ambição de sair da cultura do tomate. Né? E meu terceiro... Então, assim, considere outras culturas, né? Eu vejo que a soja e o milho dá muita oportunidade no Brasil, mas existem outras também. Né? E outra mensagem final, estudem os papers, as tecnologias novas, mas não se esqueçam daqueles livros que são a base do melhoramento, né? O livro do Falconer de genética quantitativa, o livro do Fair de melhoramento genético, e os livros do Rex Bernardo, né? Não é difícil de encontrá-los, e se você lendo eles, capítulo por capítulo, isso vai te ajudar, né? E aí você complementa com esses artigos mais novos, mais recentes, né? Eu acho que, da minha parte, seriam essas três mensagens. Just for Dr. Horsley, I was telling them the necessity to study foreign languages if they want to have an international experience. I was telling them I studied Spanish for only 1 year in my life, and I use Spanish every single day here in California on top of English. So this is very important. Also, I told them to think out of the box, because I myself had 100% certainty that I would work with corn or soybean breeding. Today I'm with tomato, and I love it. I absolutely love it. And also I told them, in addition to studying the newest papers, mm-hmm. the newest publications, the fancier technology, do not forget, you know, the foundations of breeding, right? The older books, like from Quantitative Genetics by Falconer, the plant breeding book from Fair, and also Rex Bernardo's books, right? Mm-hmm. Those are important ones. The students should not forget them. Those are my messages. And again, thank you. Good message. Yeah. Okay. Então, eu agradeço a vocês três. Thank you for you three to be here. My last word for all the people that are working, that are watching us, is that there are much more no's than yes on our ways. Yeah, and it doesn't matter on every no we learn something new and we add it to the next opportunity to transform it into a yes. So it doesn't matter if you fall 1,000 times regarding that you raise 1,001 times. Okay. Thanks, Richard, Márcio, Thiago. E nós vamos assistir agora, we're going to watch now dois vídeos de 5 minutos a respeito de programas de melhoramento brasileiro, Brazilian Breeding Programs. So, see you next time. Thanks. Bye-bye. Thank you. Nice being with you guys. Thanks. José Ricardo Peixoto, eu sou professor titular da Faculdade de Agronomia e Medicina Veterinária da Universidade de Brasília. E nós temos um trabalho de melhoramento genético de maracujá e de batata doce. O projeto de melhoramento de maracujá é um projeto mais antigo, né? Já estamos chegando aos 20 anos e contamos com a parceria da Embrapa e estudantes, colaboração com funcionários e professores. Então, a equipe interdisciplinar. E temos aqui o projeto em andamento,
Contamos também com outros departamentos da Universidade de Brasília e temos também apoio, né, de órgãos de fomento. E um deles é o Centro, o Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico Tecnológico, o CNPq, além da própria Universidade de Brasília e da Finatec. Nós temos trabalhado com a parte de campo e a parte de cajuetação, a parte de estufa. Na parte de estufa, a gente faz a produção de mudas, inoculamos essas mudas para selecionar os materiais mais resistentes, as doenças foliares, né? E doenças de sol também, que é o caso de nematóide. E doenças foliares, a gente trabalha com antracnose, com septoriose, com verrugose, com bacteriose e com a virose do endurecimento do fruto. Os nematóides de galhas a gente trabalha também. E no campo a gente faz toda a parte de avaliação do desempenho agronômico, ou seja, produtividade e qualidade de fruto. Qualidade de fruto na sua, toda a sua grandeza. Essas avaliações são feitas semanais, as colheitas, né? Nosso palmar, esse palmar aqui é um palmar de avanço de linhagens. A gente tem aqui quase 2 anos já esse palmar, sem nenhum tipo de controle sanitário. Nenhum. Né? A única forma que a gente tem aqui é o uso de armadilha para pragas. Não é nenhum controle químico, é um controle cultural. Então, nós temos aqui esse palmar em avaliação, assim como tem mais 2 palmares, uma área de 1,5 hectare. E contamos com centenas aqui de linhagens, híbridos e variedades comerciais. O programa nosso tem, então, essa parceria com a Embrapa. E com esse programa, a gente lançamos, né, registramos e protegemos, né, em parceria com a Embrapa, 7 cultivares. E nosso objetivo maior agora é, em curto espaço de tempo, lançar mais cultivares, todas híbridas de linhagem. E com material mais promissor em termos de resistência, em termos de produtividade, em termos de qualidade de fruto. E também longevidade do palmar. Nossos palmares iniciais, né, no Brasil todo, né, como é o caso do Triângulo Mineiro, onde a gente tem experiência de plantio lá, durava 7, 8 anos. Os palmares hoje comerciais não passam, ultrapassam 2 anos. Por quê? Principalmente problemas de doenças, né? E, então, a gente mantém aqui então, um sistema de condução mais apropriado, sistema de espaldeira, irrigação com gotejamento, aproveitando para fazer a fertigação, o controle de plantas daninhas feito com roçadeira e coroamento manual, ou seja, não utilizamos nem herbicida. Então, esse é um sistema que causa nenhum impacto ambiental, porque não utilizamos nenhum defensivo agrícola na lavoura de maracujá e nem mesmo herbicida para o controle de plantas daninhas. Esse trabalho é um trabalho contínuo e conta com o apoio de estudantes, né, além de professores e funcionários, e diário, né. Nós temos feito muitos, né, dos nossos colegas já estão bem treinados, né, fazendo o que é autofecundação. Os frutos são presos, né, por uma rede, né, rede amarela, um fruto autofecundado. Mesma coisa o fruto híbrido também, ele é identificado, né, e tudo isso é coletado, né? Depois a semente é semeada novamente, né? Para o processo continuar com avanço de linhagem e hibridações. Tá? E também temos feito também processo de retrocruzamento, onde depende de cada programa, a gente tem o quê? Um método de melhoramento diferente. Né? Então esse programa começou com seleção recorrente, a gente trabalhou com seleção recorrente baseado em família de meus irmãos, seleção recorrente fenotípica, durante cerca de 10, 15 anos fazendo seleção. E hoje nós estamos trabalhando só com o processo de obtenção de linhagens, né, e hibridações. O processo, então, tem como meta chegar, então, a variedades mais produtivas, né, mais resistentes e com melhor qualidade do que os próprios materiais lançados, não só pela parceria Universidade de Brasília e Embrapa, mas de outras instituições de pesquisa. Por quê? Porque o produtor sempre vai querer variedades mais produtivas, mais resistentes, que vai demandar menos uso de agrotóxicos, menor custo de produção e menor impacto ambiental. Com isso a gente vai estar servindo a sociedade de modo geral. Tá? Já fizemos dia de campo aqui,
com participação da Embrapa, participação da Emater e vários produtores e profissionais da sociedade em geral. Tá? Isso é para em benefício da sociedade e benefício da população de uma forma bem geral. Bem, boa tarde a todos. Aí retornando agora comigo, né? Eu, assim, estou maravilhada por mais um dia, né? Como foi maravilhosa a nossa mesa redonda de hoje, né? Eu quero primeiramente aqui, então, agradecer aos nossos excelentes profissionais que estiveram aqui hoje. Muito obrigada. Wow, how wonderful our conversation was today. Thank you for you all that were here with us today. Convido a todos para participarem da nossa mesa redonda de amanhã com o tema Sucesso em Programas de Melhoramento Genético de Plantas no Brasil e no Mundo. E também para a nossa premiação de resumos submetidos. Por favor, não percam esse dia. Nós vamos fechar com chave de ouro, tá? Além disso, representando, eu gostaria de falar um pouquinho aqui, representando a Faculdade de Agronomia e Medicina Veterinária da Universidade de Brasília, a FAV-UNB, e o programa de pós-graduação em agronomia da FAV, dessa faculdade, na Universidade de Brasília, na figura da nossa coordenadora de pós-graduação, doutora Nara Souza, informamos a todos que o edital de seleção para mestrado e doutorado do nosso departamento será aberto na próxima semana e temos, dentre as áreas de concentração do nosso programa, a área de recursos genéticos e melhoramento vegetal, né, importante aqui nesse simpósio. Além disso, temos a área de solo, água e qualidade ambiental e sistemas de produção agrícola sustentáveis. Mais informações no site do programa de pós-graduação em agronomia da Faculdade de Agronomia e Medicina Veterinária da UNB. Nós vamos ficar muito felizes em receber vocês todos na nossa seleção, tá? Então, com isso, gente, eu encerro mais um dia de trabalho e espero todos vocês aqui amanhã novamente. Um grande abraço. We'll be right back.